Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Agora tá tardezinha, a gente vai dar um passeio ali. Vamos lá no pé da azeitona. Eu, maninha, Fábio e meu irmão, Edson. Ela tá fechando ali a porta. Dá um passeiozinho, né, gente? O sol já esfriou. O sol já esfriou já um pouquinho, agora não tá mais sol quente. Já dá pra gente dar uma passeada pelo mundo aí. Aí é isso, né, gente? Tu vai quebrar a bicicleta de Edson. Ih, essa deixou tudo em pé. Quero ver descer aquela ladeira daí. Fábio já saiu correndo, gente, na bicicleta. Não sei nem se ele desceu a ladeira grande ali. Caminha pra ele ir na minha e essa ladeira. Oxe, espera isso embora na frente, deixa a gente atrás. Uhum. E aqui atrás vai eu e manhã. Ai, Deus. Ó, gente, tô usando essa roupa aqui, ó. Foi da minha irmã. Ó, já tô catando a roupa dela tudinho pra levar pra São Paulo. Já tô catando a roupa dela tudinho que dá deu. Já peguei o guarda-roupa dela, abri, vesti um monte de roupa. Assim que dava, já tá tudo lá pra eu levar pra São Paulo. Eu tô usando a roupa dela tudo aqui. Também não dá mais pra ela, que ela engordou, né? Naquele dia eu vim de carro mesmo. Encontrei o filho de Gerando. Mas tive que tocar depois a correr, viu? Ela tá sem freio nenhum, esse bicicleta. Tá com freio, porque Não, mas na ladeira muito alta, ela segura assim, mas na ladeira inclinada ela não segura não. só é dessa maneirinha, ele desce aquela, desce essa daí. Ela foi uma queda ali mesmo. Filho, Mas tu vai. Como é que passou? encontramos minha tia, gente, no caminho. Ela tá indo pra casa. Estamos passando aqui naquela cachoeira que eu gravei pra vocês, ó. A gente tá passando aqui nela. Nesses pés da azeitona aqui não tem azeitona, só tem lá pra cima quando a gente vai. É meio longe, mas a gente caminha um pouquinho, né? Meu irmão veio de bicicleta. Depois eu vou ver se eu tô enferrujada. Vou andar um pouquinho de bicicleta pra ver. Ai, gente, tem muita azeitona, só que é bem alto o pé. Vem aqui. Ó. Aqui tem logo um rio aqui embaixo, ó. Aí uma passa o dia e outra passa a noite, né? Aí, ó, azeitona. Dá pra matar à vontade ainda. Olha, gente. Ai, Azeitona preta. tá escorregando aí. Tá escorregando aí. Vai cair com a bunda aí, tu rica, vai pra cá com a bunda amanhã. Parece raso. Não é um ali no fundo. Tá fundo. Quando Mas tá não- escura, a água não tá Mas escura. não cobra não. Cobre nada. Aqui? Cobra não, aqui não. Olha lá o fundo. Se aí tiver uma cobra, vai dar Tá vendo o pé certo. do bicho? Ali, ó. Oi! Aí vai lá. Vai. Ui, vai, irmã. Uhum. Aqui, gente, ó. Isso alcança. Pera. Uma docinha. Essas gordinhas são docinhas. Cuidado, Edson, tu cai do... O Fábio, tá vendo botar nota dessa na tua roupa, viu? É? Fábio. Isso também que tá com a blusa branca, viu? Já tô ficando empanturrada. Ah, não. Acho que é porque eu tô engolindo inteiro. Já, né? Você tá derrubando tudo ali. Esse rio deve ter pouca cobra dentro, será? Tem nada. Não? A feia levou. Quem já viu o cheiro levar cobra? Cobra nada. Lá em cima, não dava disso.
A quem foi não retirou naquele dia, não foi? Não, retirou naquele começo lá embaixo. Ninguém cuida não, hein? Aqui tem muita aí grande. Olha aqui, um cara. Olha pra me balançar. Olha só, gente. Não puxa muito não, senão vai tudo. O pai do rio vai dar um vídeo bem bom, né não? O povo mandar. Olha. Peguei. Ela vai pro lugar pior de tudo. O pior é que tem melhor, mais azeitona. Aqui é que tem mais. Porque ninguém vai se aventurar pra pegar, né? Pulou um saco, ó. Já tem cheio a barriga. Vai ficar aí, pô, a gente tirar não? E pra que tu queria vir? Ah, tá ali. Cadê? Tá lá gente. Ali. Ele levou um punhado de todo tamanho daqui. Eu tava no rio. Depois bora ali, ó. Naquela ilhinha de areia. Ali. Dá pra passar, é rasinho. Dá um pulo ali e passou. Eu vou pra lá. Segura aí. Vamos lá do lado de lá. Areia movediça. Vai, Fábio, pra ir, vai. Aí tu cai, neguinho. Tu tá achando que esse pau aí tá seguro? Tu vem uma cobra aí da sétima. Fábio, tu não vai ter equilíbrio. Eu vou até gravar isso aqui, que se tu cair vai ficar bom. Ai, Maria, tá tremendo, hein? Passa por aqui, ó. Vem por aqui, ó. Porra. Vem por aqui, ó. Já desistiu, foi? Ih. Caraca, mano. Por aqui. Não tá no mesmo nível não, viu? Olha lá, olha só pra onde já foi, ó. Mas sério, você vai ficar atolado aí, viu? Deixa eu ver, que tá aí. Se eu me atolar, vocês não puxam. É, e a gente vai puxar você, fica tudo atolado também. Fica todo mundo atolado aqui dentro. Mas tá fundo, viu? Tá gravando. Tô. Vamos eu. Sim. Tô lá no rio. O título vai ser Mãe Atolada no Rio. Já devagarzinho, né? Aqui, e agora? Que minha chinela ficou lá do outro lado. Agora é toda. Vai. Só cuidado que tá sem freio, tá? Vou te esperar aqui, tá? Pode pra cá. Agora estamos indo na casa da minha tia, gente. Ó, já andamos um bocado, já andei de bicicleta. Já ia atropelando uma cobra ali em cima. Para, que agonia. É? Tira esse coco. Tu não é arte? Tu alcança aí, ó. É do amarelo, né? É, sei lá, isso aí não presta mais não. Poxa, isso aí não serve mais não, tá seco. Antigamente eu tinha o pino, era tão bonzinho. O quê? É pino? Pino? É um negócio que fura coco. Ah, Você fura, eu furava e tirava um canudo das cadeiras de balanço e ficava tomando água do coco. Não ninguém vê mais. Nem tem. vamos entrar aqui na cachoeira, gente, pra tirar umas fotinhas, né? A cachoeira hoje, ela tá com a água mais cristalina, tá vendo? Que da outra vez tinha dado cheia, aí veio a água toda barrenta. Aí hoje já tá com a água mais clarinha, ó. Que a água barrenta já passou.
Aqui é a casa da minha tia, gente, ó. Que é isso? Um pinto? Vai botar na carne da galinha? A mamãe? Deus te abençoe. Quem é essa daí? É filha de madrinha dele. Parece que vai ser tudo, né? Coco, é tudo. E tu, mãe, vai matar a galinha uma hora dessa? Vai. Não vai dar tempo, não. Toma sua cana. Não quero não. Fome. Dê a madrinha dele pra ela. Ih, Mari, madrinha dele já tem em casa do grande aqui. Diga, guarde, mãe, que é pra botar no feijão. Não quero nada, meu Deus. Dê a madrinha dele pra ela levar fora. Bota aqui no bolso da mamãe. Bota aqui. Chupando uma caninha, ó, na carramencia aqui, ó. Fica na boa da pô. Boa? É nos meus dentes, ficou preso nos meus dentes. Vamos não? Pegar coco. Vamos. Vamos terminar aqui e nós regramos. Agora a gente tá aqui, gente, na minha tia, chupando uma caninha, a gente vai tomar água de coco. Aí meu tio tava aqui chupando cana, a gente veio chupar cana também. Olha a rosa da minha tia. Linda. Oi! A bicicleta de Zé? Cadê a bicicleta de Zé? Você sabe andar de bicicleta? Sabe? Sabe não? E essa quer tirar uma foto? Rapa ali, rapa, perto do pé fulô pra tirar uma foto sua. Aqui, ó, pra tirar uma foto. Chupando cana mesmo? Vai tirar foto chupando cana, né? Vai, de X. Eita! Ficou bonito, né, a foto? Quer ver? Os patinhos. Aqui, ainda não comi ainda não. Mas eu fui brincando não, tá parecendo vídeo todo, Tô filmando boi. Depois aí... Fui passando na internet. Aí nós que tiver moendo um moedor de cana aqui. Tá dura essa, hein? Não dá pra passar de jeito. Mas tá doce, né? Tirando coco, gente. Dá uma mijadeira da minha. Também. Você tá mole, viu? Passando na internet, viu? Olha. Não, poxa. Ah, sim, já passou na internet. Gostei, me livre. Aqui, ó. Você tá molinha, né? Eita, danado, olha o tamanho da cana. Tá vendo, Natália, o tamanho? Tá molinha e tá danada essa daqui, viu? Você quer cana? Quer? Você tá com um pedacinho. Eu vou descascar esses cocos? Não, vai levar. Descascar, tu ia descascar, tudinho. Tu Tu tá carregando o coco logo, carrega. Chegamos em casa, gente, trouxemos um monte de coco verde aqui, ó. E uma cana pra gente chupar amanhã. Aí agora a gente vai fazer uma fogueirinha ali, ó, pra assar milho, que eu comprei milho hoje na rua. E a gente vai assar milho, pra gente tá fazendo, vai fazer o fogo ali, ó, pra fazer brasa pra gente assar milho. Ó, o Cristal tá aqui, né, Cristal? Cadê a menininha? Cadê? Cadê a menininha? Pego, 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 pego. Pego, pego. Cristal.